você não precisa encher os bolsos das megacorporações da indústria de livros didáticos. Em vez disso, verifique o Macau Press para obter os textos, livros e material de pesquisa de que você precisa. Macau Press is everyone's publisher. Isso significa que ajudamos a divulgar o trabalho de profissionais inteligentes e dedicados, independente de quanto dinheiro eles tenham. Na verdade, não temos custos iniciais de divulgação. Nosso objetivo é avançar o conhecimento, tornando-o mais acessível do que nunca. É por isso que nossos produtos são vendidos por uma fração do preço e, em alguns casos, até gratuitos. Na Macau Press você encontra de tudo, desde estudo de pesquisa a livros de medicina e muito mais. Mas não vamos parar por aí. Estamos adicionando mais editoras e livros à nossa seleção todos os dias. Obtenha o conhecimento que você deseja por menos, muito menos, na livraria online Macau Press. Peça seus livros digitais ou físicos e pesquise hoje.